Oi, pessoal! Mais um vídeo no canal Família Lima. Roda a vinheta! Oi, pessoal! E o vídeo de hoje é... Rotina da tarde. Mas antes de começar esse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e seguir a gente no nosso Instagram. Então, bora começar esse vídeo, porque tá muito legal, galerinha. Então, vamos lá começar. Vamos lá. Gente, quanto mais dois ali dá, esse calor no pescoço, eu ganho. Vamos começar. Uma, duas, meia aí. Eu peguei o calo na piscina. Uma, duas, meia já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora que vai. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15! Muito bem! Vamos lá? Por aí não, Jéssica. Vai. Uma, duas, meia e já. Vai. Um, dois, três, quatro. Quatro! Vai. Um, dois, três, quatro. Uma, duas, meia e já. Um, dois, três. Vamos lá, vamos lá. Agora no final, no final. Vamos lá. Uma, duas, meia e já. Um, dois, três. Três. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco. Pois prende o cabelo. Vamos saber se é o cabelo. Prende o cabelo, vamos ver se ela consegue fazer mais do que 5 rodadas no bambolê, galerinha. Pode começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42! E ela foi muito bem! Por conta do cabelo dela, gente. Tava atrapalhando o babolê. Vamos lá? Uma, duas, meia, já! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10! Mas foi muito bem. Família Lima BR, é só alegria e diversão para a sua família. Venha se divertir com a gente, galerinha. Vai deixando bastante like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não deixar de receber nenhum vídeo. E se inscreve também, galerinha, no Instagram, Estrelinha Lima. Vamos lá, próxima. Uma, duas, meia, já. Vai, um, dois, três. Três. Prende o cabelo pra não enganchar num bambolê. Vamos lá. E a Chloe está doida pra pegar a bola. Galerinha, ela tá só pra um lado e pro outro. Vai. Vamos lá, continuando. Um, dois, meia, já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 11! Muito bem! Agora sim, né? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15! Não foi infinito! Vamos lá, próxima. Uma, duas, meia, já! Um, dois! Não dá! A Chloe não vai deixar. A Chloe não vai deixar. Vamos lá. Um, dois, meia, já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Próximo no pescoço novamente. Vamos lá. Pronto? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 11! Na cintura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43! É isso aí, vamos para a última rodada. Vai. Uma, duas, meias. Já! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Então, esse foi o nosso vídeo. Eu espero que tenha gostado. E se tiver gostado, deixe seu like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo! Tchau.